dezembro de 1321. Longe de casa, perdido em uma selva escura, o poeta embarca para o exílio dos exílios. Chega a hora da morte, finda a comédia da vida, ganha a eternidade a divina comédia. Dante Alighieri, em sua alegoria político-teológica, cristalizou a língua de um povo e capturou os temores penitenciais e as aspirações de transcendência que coexistem na alma de cada homem. Escreveu um livro dos livros, um livro em que tudo há, um livro capaz de abrigar os labirintos de uma biblioteca. E hoje, aqui na biblioteca pública, Dante e sua obra estão vivos, entre os 250 mil volumes do acervo, edições primorosas da comédia, edições antigas e raras, como aquela publicada em 1921 por Corrado Gritti. Na fachada neoclássica, o poeta florentino contempla em mármore o ir e vir dos automóveis e transeuntes nas cercanias da Praça da Matriz. Nos salões deste palácio que respira arte e história, Dante e sua musa Beatriz silenciosamente recebem as bênçãos e as maldições das estrofes da obra registradas nos afrescos que decoram as paredes. Pela mão de Virgílio, Dante faz sua jornada do inferno ao paraíso, um poeta guiado por outro poeta. A poesia que dá morte a si mesma. Abandonai toda a esperança, vós que aqui entrais, lei nos umbrais do inferno, dando início a 9 círculos de tormentos, cada vez mais terríveis, para pecados cada vez mais graves. No último círculo, onde não há fogo, mas sim frio, penam os traidores, Judas, Brutus, Cássio. E grande é a traição que faz consigo mesmo, aquele que, conhecendo as letras, tendo à mão um livro, priva seu espírito do lume da literatura. Ler nos permite voltar a face clara do mundo, ver as coisas belas do céu, tornar a ver as estrelas, sinto Dante e Virgílio ao deixar os infernos. Eis nossa biblioteca, criada há 150 anos, abrigada neste prédio quase centenário e perseverante na missão de proporcionar conhecimento a todo aquele que não renuncia à esperança. No purgatório, Dante aprende que nunca é tarde para se arrepender das transgressões. Quem lê e cultiva o espírito acaba por descobrir que há prazeres maiores do que os prazeres do corpo, que nenhuma riqueza é maior do que a sabedoria. Nesse sentido, toda a biblioteca é um templo, e a nossa biblioteca pública é uma verdadeira catedral de tempo. O mais importante conjunto bibliográfico de salvaguarda da memória sul-rio-grandense, junto ao legado bibliográfico do mundo inteiro, preserva tudo o que diz respeito ao nosso Rio Grande do Sul, sua literatura, política, artes, personalidades, história dos municípios, folclore, geografia, história, meio ambiente. Fruindo do seu acervo e da vasta programação cultural que a biblioteca promove, podemos sempre aprender mais e aprimorar nossa humanidade. A saída do purgatório bebendo das águas do Rio Lete, o mitológico rio do esquecimento, Dante purifica-se para adentrar o paraíso, apagando da mente os seus pecados. Aqui na Terra, que possamos nos elevar, cultivando a memória preservada nos livros e aprendendo com o infinito caleidoscópio de fatos, ideias, histórias e sonhos que nos oferece. No paraíso, Dante tem a oportunidade de percorrer as 9 esferas celestes, moradas das virtudes, entre elas a sabedoria, a justiça, a contemplação e a temperança. Não à toa, o escritor Jorge Luiz Borges afirmou sempre ter imaginado que o paraíso fosse uma espécie de biblioteca. Todo livro tem algo de divino, pois é um microcosmo
ordenado por seu autor, que decreta o início e o fim, de Alfa a Ômega. Aqui, na biblioteca, cabem muitos universos. Passeando por suas estantes e corredores, imergimos na inteireza do espírito do mundo e temos a chance de contemplar ideias belas. E assim, Dante conclui sua comédia. Há 700 anos, Dante deixava esse mundo. Há 150 anos, surgia esta biblioteca pública, que tanto lhe deve tributo. Hoje, o poeta está aqui.